Para compreender aquilo que desconhecemos, precisamos primeiro aceitar a existência daquilo que ainda não compreendemos. A aparência de um lugar pode esconder coisas que os nossos olhos jamais pudessem ver. É no cair da noite que o cenário muda, a casa fica fria, seus fantasmas se levantam, a energia perde o encanto e cada canto do local conta sua história. Espíritos, fantasmas, perdidos e presos, atravessam paredes e mexem com a nossa imaginação. Guardiões, demônios, tentam nos pôr medo. Essa é apenas uma história da casa da colina, ou a triste lembrança de uma casa noturna, mas a realidade esquecida e presa no tempo, onde espíritos precisam de ajuda para se libertar. Bom, pessoal, a gente está num lugar hoje bem complicado também. A energia aqui é, sabe, bem descontrolada. É muito pesado esse local. Tô aqui com o Rafael. E aí, pessoal? Você já conhece o Rafael aí, né? Tô aqui com um outro Rafael. E aí, galera, beleza? E a gente pede licença. Vamos entrar aqui, vamos ver se a gente consegue, né? Vou ligar o K2 aqui. Uma comunicação com esses espíritos. Chegando ali, eu já vou começar a perguntar, né, os espíritos através do Spirit Box, para ver se tem algum espírito, alguma entidade no local. É um local muito sujo, onde tem, né, passa muito andarilho. Dá para vocês verem aí a situação do lugar. Um lugar bonito, né, que poderia ser muito bonito, mas infelizmente, né, olha as aranhas. Olha o tamanho das aranhas, gente, olha. Tamanho das bichinhas aí pendurada. Grande. Ó, colchão, né? Então o pessoal dorme aqui, vem. E eu não vou esconder de vocês, pessoal. Aqui pode ter sido, sim, uma casa, uma residência, né? Mas se transformou numa casa noturna, né? Para não falar outras coisas. E durante o dia também. Acaba sendo um motel aqui, porque o que tem de sujeira, de preservativo no chão, enfim, então vocês viram que a energia do lugar, se fosse uma casa, ele já tinha uma energia, já acabou descontrolando tudo. Por isso que eu falei que a energia é bem descontrolada. Por quê? Porque, né, vem o pessoal de fora e acaba usando aqui como motel, como lugar de usuários de droga, vem, acaba usando droga aqui dentro, bebida, rola tudo aqui. Então, o que acaba acontecendo? Os espíritos que estão aqui acabam se alimentando. E tem um espírito aqui, né? Um guardião aqui do local, que acaba tomando conta aqui e acaba criando energia. Então, o fluxo de energia, muitas pessoas já vieram aqui e talvez não tiveram aí a coragem de falar que aqui, ou não perceberam que aqui já foi uma casa noturna também. Mas vamos lá, vamos entrar. Peço licença a todos os espíritos, as entidades que estão no local. Para que a gente possa estar entrando, lembrando que nós estamos aqui para um auxílio espiritual. A energia é muito pesada. Olha, dá para vocês verem, né, nas paredes, que foi decorado com capas de revista, né? Para enfeitar aquele lugar. As portas, né? As portas não tem muito sentido de ser portas de casa, né? São duas portas aqui, ó. Então aqui foi criado realmente aonde funcionou já uma casa noturna. Era um drinks. Um drinks. Isso aí. Uma energia bem pesada, cara, no local. Geralmente, né, Anderson, nessas casas noturnas tem onde faz
As moças fazem um show, tem espelho. Com certeza, deveria ser esse canto aqui, né? Tem um, geralmente um espelho. Espelhos, né? Enfim. Eu não acredito que aqui pode ser que tenha sido residência, mas da forma que está aqui, alguém queimou muitas velas aqui, pode ser andarilho, alguém para posar aqui, né? Eu vejo dessa forma. Mas o lugar é bem pensado. Tem um quartinho aqui, Rafa. Licença. Vou mostrar pro pessoal. Muita sujeira, cara. Eu acho melhor você nem, né? Só usa realmente aqui, ó. Como um hotel, gente. Desculpa, mas não vou mentir para vocês, é a realidade, né, do lugar hoje. Vamos sair de volta aqui, Rafa. Olha, é uns labirintos, né? Foi esse barulho, cara. Foi lá dentro. Foi lá dentro? Foi, né? Barulho de vidro? Barulho de vidro. Quando eu passei da porta, eu escutei daqui. Todo arrepiado. Cuidado, aí pode ter prego nessa madeira, hein? É, cuidado, pisa aí. Como não tem, ó. É, então, cuidado. O cabo está tranquilo. Eu escutei o barulhinho, você escutou, né? Escutei o barulho de vidro, né? De vidro, né? Pesado, né? Colchão, né, gente? Ó, muito colchão, já é o segundo colchão que a gente se depara ali. Parece que eu dei uma piscadinha aqui no K2. Vamos dar uma olhada lá dentro, tem outros cômodos lá também. Vamos olhar. Falei que eu ia começar com o Spirit Box, mas eu vou. Vamos percorrer a casa aqui primeiro. Portas no chão, muita sujeira, né? Como eu disse, preservativo é mato no chão, muito. Energia pesada. Tem até um ratinho morto aí. Não é? É, camundongo. Camundonguinho. Muito. Situação bem complicada. Um sofá aqui, ó. Engraçado que o K2 não deu sinal, cara. Cheiro forte, né? Nossa, um cheiro horrível. Cheiro muito forte, gente. Vocês não têm noção. Um banheiro aqui. E é uns labirintos, né? Porque a porta do banheiro aqui sai lá dentro da tá lá, ó, sai dentro do salão praticamente, não sai? É, a porta sai para os dois lados. Dois lados, né? É isso mesmo aqui, ó. O mesmo banheiro, né? Muito estranho, né? Então eu acho que como casa mesmo, teria muito sentido. Estou sentindo e escutei andar aqui, ó, atrás de mim, cara. Vocês escutaram ou não? Não? Não. Barulhinho atrás de mim, como se estivesse pisando. Ó, novamente, ó. Vou medir através do pêndulo um pouco da energia do lugar, que é muito pesado. Ó, o pêndulo já começa a dar um pouco de sinal, ó. Isso não é espírito, tá? Isso, da forma que ele está aqui, ele está demarcando a energia do lugar, ó.
forte pra caramba. Energia do lugar. Desculpa? Não. Tem alguma coisa me incomodando aqui. Ah, ó. Ele tava... Hã? Não entendi. Tá falando coisa lá. Aí ele tá me incomodando muito aqui, ó. Vamos tentar comunicação com eles? Algum espírito, entidade que esteja no local? Vamos lá. Olá, boa noite. Tem algum espírito aqui? Tem. Qual o seu nome? Entendi alguma coisa com S, parece Saulo. Pode passar o seu nome pra gente? Ruim. Tem um espírito ruim aqui no lugar? Tem muitos. Eu escutei também um barulho parecendo caindo alguma coisa, né, no chão. Foi vocês que fizeram barulho aqui atrás? Isso. É, sou eu. Cara, eu vi alguma coisa correr aqui, ó. Dessa porta pra essa porta, mas por trás da parede aqui, ó. Ligou o Spirit Box e começa, né? É. Eu percebi que tem bastante espíritos aqui. E eu queria saber o nome desse espírito, dessa mulher que está se comunicando com a gente. Qual é o nome dessa mulher? Entenderam o nome? Não entendi também. É, aqui foi alguma casa noturna, alguma coisa relacionada a isso? Estou não, alguma coisa lá dentro. Alguma coisa aqui, cara. Vamos ver lá? Vamos ver lá. Caraca, velho. Aqui é o banheiro. Acho que era uma dispensa, né? Coloca dois. Nossa. Olha o K2, estourou. Um sinal forte. Estourou o K2, cara. É aqui mesmo. Pode ser tudo riqueza, velho. Qual o espírito que está aqui dentro? Preso, como é que ele? Tem algum espírito preso aqui nesse quartinho? Escutou? Escutei. Olha o K2. Nossa. Olha o K2, estourou no vermelho. Cara, entidade, né? Já não é mais. Olha. Nossa, olha o K2. Vermelho, pessoal. Tá louco. Muito forte. E algum barulho de atrás fez, não foi? Fora? Fez. Olha o K2, não para, ó. Ele tá aqui. Qual o espírito que tá aqui? A entidade que tá aqui próxima de nós? Falou, sou eu duas vezes, um homem e uma mulher. Acho que tem mais de uma. Tem mais, tem mais. Você falou que tava. Seu lugar, você falou que tava preso. Quem é que está preso aqui? Ele ali? Quem é ele? É. Não foi isso, gente? Egum. Se eu estiver errado, mas... O espírito que toma conta aqui do lugar, o tipo guardião daqui, é um Egum? É, sim. Vamos voltar pra lá? Vamos lá. O espaço aqui é muito pequeno. E é abafado aqui também. Cara, que lugar pesado.
Esses espíritos que estão aqui estão precisando de auxílio? Eu queria saber de vocês, eu não consegui prestar atenção, se aqui foi uma casa noturna. Entendi a mulher falar que foi sim. Foi sim. O cara, eu entendi ele falar foi dois. É, eu fiquei sabendo através de relato, né, que as pessoas falam, não sei se é verdade, que foi encontrado um corpo aqui. Foi desovado aqui, é verdade isso? Chegando perto do homem. Eu estou sentindo a presença de uma mulher, cara. Quem é esse espírito dessa mulher que está aqui bem próximo? É eu. Você trabalhou aqui nessa casa? Trabalhou outras meninas também? Isso. E fora você, tem mais mulheres, espíritos de mulheres desencarnadas aqui na casa? Tem mais desencarnadas aqui? Tem alguém pedindo vocês de se comunicar com a gente? Que cheiro forte, né, cara? Tá bem forte. O nome que deu foi Sandro, bem baixinho. Esse Sandro, será que é o que o Anderson perguntou? Que foi o corpo que acharam aqui? É isso? Eu não entendi. O Rafa entendeu, eu também não entendi, o Sandro. Isso. Esse corpo foi desovado aqui fora? Sim, né? O fato de ter muita gente vindo aqui, usar aqui como um motel, usar aqui para beber, para coisas erradas, isso está alimentando esse espírito que é o ruim? Escutou? Vocês não escutaram? É como se tivesse alguém andando aqui. Agora eu escutei. Parece pisando em vidro, né? Em pedra. Isso. Só que não é aqui dentro, foi aqui lá fora na área. Na varanda aqui da área. Dá uma olhada lá. Dá uma olhada pra ver. Vendo, vê se dá sinal aí pra gente. Tem algum espírito andando aqui na varanda? Tem sim. Qual que é o seu nome? Falou o nome, eu também não entendi. Você pode repetir seu nome? Nossa, tem... cheiro aqui fora parece que tá pior do que lá dentro. Nossa, dentro. Que cheiro horrível. É vocês que estão trazendo esse mau cheiro? Sim. O ruim?
É o espírito ruim que traz esse mau cheiro? Cara, eu tô todo arrepiado, velho. É, ele tá aí, né? É sim. Você pode passar o nome desse espírito ruim? Sim. Pois fala pra gente. Faz tempo que tá fechado esse lugar? Aconteceu muitas brigas aqui? Muita, né? É isso que eu entendi? Entendi alguma coisa, moço. Falou, era muita moço, uma coisa assim, é. As pessoas que estão vindo aqui estão incomodando vocês? Sim. Tem algum espírito, algum de vocês que estão tipo escondendo no mato? Cara, ó, tu escutou? Escutei lá e escutei aqui, ó. Sussurro. Cara, tô todo arrepiado, velho. Vou repetir a pergunta. Tem algum de vocês que estão se escondendo no mato aqui próximo? Em quantos espíritos vocês estão aqui? Treze, o cara falou. Então, as duas vozes falaram 13, eu acho. E 13 é um número bem cabalístico, né, gente? 13 é o número do arcano da morte, né? Fora esse corpo que foi encontrado, desovado aqui, pelo que contaram aí pra gente, teve mais alguma morte aqui? Gente, vamos entrar. Pra... Entendi a mulher falando que teve sim, caiu. Por causa do barulho de fora? A mulher com a voz mais jovem, parece que ela falou, teve sim, caiu. É, essa morte aconteceu aqui? Aqui alguma coisa. Esse espírito ruim não quer se comunicar com a gente? Tem muita mulher, né, cara? Tem. É por ser casa noturna, né? Casa noturna. Geralmente, pessoal, as casas noturnas, né? É, as pessoas que quando abrem uma casa noturna, eles trabalham ali, implantam nessa casa, né? O auxílio de alguma entidade, né? Como Ogira, Exu, para poder estar auxiliando, trazendo a proteção do lugar e trazer também clientes para casa. Tem alguma Pombogira aqui? Sim. E pode me falar o nome dela? Maria, a mulher falou, a mais velha. Maria. Mas ela tem uma voz bem baixinha, falou, sai. A nossa presença está incomodando vocês? Falou, agora a voz de homem falou, né? Saio. Nós já vamos sair. A gente está aqui para ajudar os espíritos, né? As almas, vamos dizer assim, que precisam de auxílio, tá? Então a gente pede licença. Sai de novo. Para estar aqui, mas já a gente vai estar deixando o lugar. Esse espírito que estava pedindo para a gente sair é o mesmo que eu senti a presença com força ali próximo, nesse matagal aqui próximo? É sim, ali. O que ele é? Espírito, entidade? Tem de falar que é entidade, né? É. Você pode repetir para mim o nome da Pombogira? Ok.
Nada, só tá andando? Dá. Esse espírito que tá rondando é como se fosse passando para lá, passa para cá, isso. E aparece para aqui. Isso. É muito rápido, é. Né? Porque o barulho faz ao redor da casa, né? É como se estivesse dando uma volta por a gente. Tem espírito cercando a gente? O ruim deve ser o espírito guardião, que toma conta do lugar aqui. Você pode falar o nome desse espírito que vocês falaram que é, ou a entidade, o nome dela? Exu alguma coisa. Esse Exu, ele foi implantado para tomar conta do lugar? Foi. Você está vendo assim? Nesse lugar aqui, existe uma tronqueira de Exu, alguma casa de Exu, alguma coisa que, onde cuidava do Exu? Existe, bem nítido. Bem nítido mesmo. É. Né? E aonde que é? Você pode me dizer? Onde? Eu não entendi. Onde? Falou. Você pode me dizer aonde é essa casa do Exu? Aonde eles cuidavam? Ele não falou local isso. Ei, oi. Algum de vocês pode se aproximar aqui do K2? Não. A mulher falou não. Se aproxima aqui do K2? Por que você não quer se aproximar do K2, aproximar da gente? Pode se aproximar. Não querem. Desliga a luz. Mandar desligar a luz? Acho que foi. Vocês querem que nós desligamos a luz? É. Por que que vocês querem que desligue a luz? A nossa luz está atrapalhando? Isso. Nós escutaram? Aham. É, foi ali que deu o vermelho o K2, né? É, deu uma arrepiada agora, hein? Nós não podemos desligar a luz, nós podemos diminuir a luz, ok? Vou diminuir, então. Vai diminuir a luz, pode ser? Aí, você tá bom? Sem agressão, hein? Tá bom a luz assim, eu acho. É alguma coisa assim. É. Tá bom a luz assim. Agora você pode se aproximar pode do se Anderson, aproximar do K2. Aí deu sinal. O K2 deu? Deu sinal. Eu vi um vulto aqui, ó. Na porta? Aqui, ó, passando aqui. Pra porta. É como se tivesse passado por trás de mim pra porta. Algum de vocês passaram por aqui? Sou eu. Eu vi passar nitidamente. Sou eu, essa voz é nova, alguém chegou. Quem é que chegou aqui? É mulher. Qual o nome dessa mulher? Adriane? É isso? É uma coisa. Só se estiver errado, gente, mas parece que é Adriane. Essa mulher também trabalhou aqui? Entendi que sim, que trabalhou. Vocês aceitam as nossas orações? Claro, aceita. Falou, claro. Não, é uma coisa me livrar. Eu entendi no meio, falar claro. Eu posso estar fazendo as orações para vocês? Pode, eu entendi Jesus. Jesus. Eu entendi alguma coisa que você falou, se livrar. Se livrar de quê?
Exu dele. Eu ouvi também, parece uma pedrinha, né? Cara, eu tô sentindo e eu vi de novo um vulto aqui. Quem é essa mulher? É uma mulher toda machucada. Quem é essa mulher toda machucada? Tá me incomodando. É eu falo demônio. Demônio? Foi. Tem demônio aqui? Ruim. Eu tô ouvindo barulho aqui, ó. Aonde, Rafa? Na porta aqui, parece que tem alguém atrás da porta aqui. Não, tá muito forte, cara. Não é como você aumentar a luz? É, eu vou até aumentar aqui. A gente dá uma olhada, a gente vai se acostumando assim. Eu tô ouvindo barulho aqui, vocês estão ali falando e eu tô ouvindo. Parece que tem alguém na porta. Esse demônio é o que toma conta aqui do lugar? É ele. E ele aprisiona algumas almas aqui, alguns espíritos? Aprisiona. Sim. Tá? Aqui, ó. Como se tivesse. Nossa! Andou aqui! Andou aqui! Olha ele correndo ali de novo. Tá, tô vindo aqui no mato, ó. Escuta. Você ouviu um assovio? Ouvi. Você ouviu? Aqui, parecia que tava correndo. Correu, eu vi um vulto. Jesus amado. O negócio é forte aqui, cara. Isso, agora eu assustei, hein? Eu vi, lembra que eu falei que eu tinha a sensação que tem alguém no mato? É. Foi o demônio que correu aqui, o ruim? É, ali foi. Ele não consegue ficar dentro da casa? Ficar como? Ficar como? Isso eu entendi isso também. Alguma coisa como? Esse mau cheiro que tem aqui, é ele que traz? Sim. É, porque tem hora que some. É, para, agora mesmo não tá, tão forte. A hora que nós saímos aqui, aquela hora, nossa, eu tava quase vomitando. Ou por que ele não consegue entrar na casa? Luz. Ah, ele não consegue entrar agora que a gente tá aqui, é isso? Sim. Sim. Por causa da luz? Pare. É, ficou bravo. Tá bravo. Sabe o que que é? Eu tenho a sensação que tá aqui, ó. Tá aqui. Tá atrás, tava andando aqui, ó. Tô muito arrepiado aqui, olha isso, tá gente. Tá mesmo, o Anderson olha. Tá... Olha. Tá aqui, a energia tá muito forte aqui. Tá, foi aqui que nós... que eu ouvi correndo. Eu vou dizer uma coisa pra vocês. Eu acho que o que tem nós de proteção, né, o que está conosco de proteção, impede um pouco. Tem algum espírito que está protegendo, algum mentor, alguma proteção aqui com a gente, que está atrapalhando ele de chegar perto? Ó, fungado, cara, como se estivesse bravo, cara. Esse espírito ruim que falaram, está aqui próximo da gente, aqui próximo do mato, aqui? Vamos ali agora. Você não quer falar com a gente? Sim. Está andando, cara, aqui. Diga o seu nome pra gente. Olha, vocês estão escutando? Quebrando o mato. Tá, nossa. Diga seu nome pra gente. Olha, olá. Ali. Olha lá. Cara, tá quebrando o mato. Tá. Você pode falar seu nome pra gente? Gente, passou aqui, ó. Vulto aqui, ó. Na porta? Na porta. É igual o Rafa tava falando, tava passando de uma porta pra outra. Mas não é o... Não é ele. Não é ele. Ele tá lá no mato. Ele tá lá no mato.
Deixa eu voltar a perguntar aqui pra vocês. Tem alguma proteção que tá aqui com a gente, que tá atrapalhando de chegar próximo? Não. Passou aqui, não. Tem algum mentor espiritual aqui próximo? Podemos fazer as orações para vocês? Ele não quer. Ele não, mas a mulher falou que sim, né? É, a mulher falou sim. Você não quer que a gente faça as orações para passar essas almas que estão aqui? Esses espíritos? Ele parou de falar, você viu? Só falou as mulheres. Só as mulheres falaram, ele não. Existe algum espírito que veio de outro lugar também pra cá? Ó. Acho que você parou de falar. Acho que eu entendi, foi a luz. Eu entendi também, por último agora, né? É, falou a luz. A luz. Ele, digamos, ele, parou. É, ele parou de falar por causa da luz. Ele se aproximou com nós diminuindo a luz. É, agora nós aumentamos. Foi uma batida na madeira aí, foi. Um tum em cima, né? Um tum na madeira. Aí ele tá se aproximando da gente novamente. Foi ele. Bom, nós não estamos aqui por causa dele. Estamos aqui para tentar... Rafa, joga ali, Rafa. Auxiliar, o que, que foi? Eu vi o rosto tá ali, nítido ali, ó. Vem aqui, ó. Caraca, velho. Aqui nessa árvore maior? Aqui, entra a árvore e coisa aqui, ó. Então, pergunta, a árvore... pergunta. Esse rosto que eu vi, é ele que tava aqui? Não entendi. Você pode repetir para mim? Era ele? Ruim. Era. Mas que eu entendi, falaram ruim. Eles não falam demônio, não. Eles falam ruim. Eles falam ruim. Mas falou aquela hora. Bom, como eu tava dizendo, a gente não tá aqui por conta desse espírito ruim. E sim pelos espíritos, né? Pelas almas que estão precisando de auxílio. Tá? Então a gente vai estar fazendo as orações e tentando encaminhar. Eu peço que vocês se desprendam desse lugar. Vocês possam abandonar e ir para o plano de tratamento espiritual. Para. Tá bravo. Agora a gente vai fazer as orações para passar os espíritos que tem aqui. Você querendo ou não, a gente vai fazer. Ele tá muito bravo, cara. Né? A sensação é muito ruim estar aqui, é muito forte. Eu tô olhando ali que tá me incomodando muito aquele lado lá. Lá dentro. Desde aquela hora que começamos. Quer ver? Agora que tirou a luz aqui, quer ver ele vir pra cá? É só tirar ou diminuir a luz. Que ele começa a vir. Bom, pessoal, é um lugar bem complicado, como eu disse desde o começo, né? Porque a energia já transmutou aqui dentro, né? É, o lugar, ele não está ativo para o que era, né? Mas está ativo com tanto de gente que vem, que frequenta, que, né, rola de tudo aqui dentro. Então, alimenta muito esse espírito ao ponto dele conseguir fazer todos esses barulhos, né? Ao ponto dele conseguir, né, às vezes até se manifestar. O Rafael viu ali um rosto, né? Provavelmente seja dele, mas o barulho dele correndo aqui é... Nossa, foi muito forte. É assustador, né? Que foi só uma pergunta. O que esse espírito ruim está fazendo aqui? Preso. Preso, falou, né? É. Sabe o que acontece? Pode ser que alguém assentou esse espírito, como eu disse. Casa noturna, eles usam muito. Esse barulho aqui em cima no telhado. Eu escutei também. Tem espírito andando em cima do telhado? É noite. É ele que tá andando. É ele. Ele perturba tudo aqui. Ele tá andando a gente. Bom, vamos fazer as orações, né? Vamos lá. Gente, foi feio.
Foi, tava correndo no mato ali. Sinistro demais. Você viu na mão de rosto, Rafael? Entre as duas, ela veio aqui, a fininha e a maior. Era feio? Baixou assim de vez, ó. Ah, foi muito rápido. Ele tá escondido aqui. Tá, na primeira vez que a gente saiu aqui fora, eu já senti como fosse alguém. Ah, andando. Nos arbustos ali, ó. Começar por aqui, lembra? Uhum. Como fosse alguém, como fosse olhando pra gente. Eu senti a sensação. A casa pesada, né? Carregada demais. Escutou? Escutei. Escutou, Rafa? Escutei aqui, ó. Continua andando no mato, só tirar a luz. Vamos fazer as orações. Na hora também escutei meio que um gemido, né? Um sussurro aqui, né? Vamos lá. Após as nossas orações, algum espírito conseguiu se desprender do local? Sim. Sim. Acho que voz parece sofrida de um gemido, né? É. Sim, assim, bem arrastazinho, com o outro assim, como chorando, né? Chorando, né? Quantas passaram? Nove. Vocês podem me dizer quantos espíritos passaram? Fora e corre. Falou, entendi a mulher falando, não sei quem saiu. Algum espírito conseguiu se desprender. Eu acho que nós deixamos ele bravo, viu? Tá bravo por causa das orações, né? Ah, tá bravo agora, é mais isso, pessoal, bravo. A gente não, eu não consegui entender quantos espíritos se passaram, mas... Mas passaram. Passou algum espírito, né? Eu agradeço aí a todos vocês, gente. Muito obrigado. Ah, continua aí que eu vou jogar as cartas agora para um inscrito e vou mandar aquele abraço aí para vocês, viu? Fica com Deus. Manda um abraço aí. Abraço aí, pessoal. Aí, Rafa. Falou, galera. Muito obrigado. E até o próximo, gente. Continua aí que eu vou jogar as cartas, hein? Ah, vamos por aqui? Vamos. Que voz, né? Parece que uma voz agoniada. É, né? Falou um sim choroso, mas né? Mas falou bem baixinho também, mas tava chorando, né, Rafael? A outra falou mais alto, falou como chorando. Tava chorando, sim, cara. Tava passando. Que lugar. Estranho. Escutei. Você escutou lá dentro, Rafa? Barulho? Nossa, de novo, fez de novo. De novo, duas vezes, né? É, parece um soco na parede. Um soco na parede, né? É ruim, né? Acaba ficando meio revoltado, né? A presença da gente acaba incomodando. Nossa, mas barulhão! Vamos aquele bate-papo gostoso um pouquinho? Vamos poder responder aí a pergunta? Hoje o Luiz Gustavo da Baixada Santista, ele me deixou essas perguntas. Anderson, qual o lugar que você teve mais medo de gravar? O lugar que eu mais tive mais medo de gravar foi na capela, né, sinistra, essa capela do medo. É um dos lugares que eu acho mais sinistro, porque a manifestação nesse lugar é muito forte. E é um lugar que você vê que tem uma energia a mais. Então lá realmente é um lugar que... Eu já passei muitos sustos e tive mais medo. Você faz algum ritual ou preparação antes de ir gravar? Sim, claro, faço muita oração, faço rituais, sim, em termos de proteção, né, de proteção espiritual, para estar indo e também, né, quando saio dos lugares, para não estar trazendo nenhum tipo de energia, para não estar trazendo nenhum tipo de vibração para minha casa, tá? Então, o processo de oração é... Né, tem que fazer
São lugares que as pessoas têm que tomar muito cuidado quando vão fazer esse tipo de gravação, ou vão em lugares onde está muito carregado, pesado. Às vezes você acaba trazendo entidades, espíritos para a tua casa e você não vê. E depois vai passando um certo tempo, as suas coisas vão, né, desandando, as coisas vão ficando meio complicadas e você não sabe que é um espírito que você teve lá naquele lugar visitando ou indo lá para alguma coisa e acaba trazendo aquela energia, aquele espírito, aquela vibração para a tua casa. Então tem que sempre estar cuidando aí, sempre fazendo uma preparação antes de ir e uma preparação, né, tá tudo preparado durante o processo que você está lá e também quando você sai de lá para a tua casa. Então eu faço sim. Entre o espelho, os búzios e as cartas, qual é o que mais ajuda nas investigações? Bom, Luiz Gustavo, todos esses oráculos são maravilhosos, né? Todos esses oráculos têm me ajudado bastante. Toda vez que eu faço uma leitura, eu consigo achar um caminho, eu consigo ter uma visão, uma percepção a mais, né? Então, quando eu chego lá na investigação, eu já começo a pegar já, né? Tudo é um quebra-cabeça, né? Se você tem que montar ali, o processo é muito rápido, você tem muito pouco tempo para estar montando tudo e tentar desvendar, né? E cada espírito, ele conta a sua história, né? Eu achava que era só lá perguntar e gravar. Não, eu fui vendo que cada espírito ainda, ele traz a história que ele começou em vida, né? Então ele vai levando. Quando ele não consegue passar para o plano espiritual, ele fica com aquela história ainda marcada ali, né? Então cada espírito, cada lugar conta a sua história. Bom, Luiz Gustavo, muito obrigado aí pelas suas perguntas. Eu espero, gente, que esse pedacinho que a gente faz aqui no final possa estar, né, ajudando a vocês conhecer um pouquinho mais de mim, da espiritualidade que eu carrego já mais de 30 anos fazendo, né, todo um trabalho aí. E isso é muito gratificante, viu, gente? Muito gratificante estar envolvido no mundo espiritual. Eu sou apaixonado pelo mundo espiritual. Acho que eu nasci para vivenciar, para viver isso. E eu sou muito feliz no que faço. E agora, tendo esse contato com vocês, né, graças ao YouTube que me coloca na casa de vocês, é muito gratificante, viu? Só tenho que agradecer.